Maravilha. É. Agora sim. Agora está indo. Hum, pronto. Maravilha. Deixa eu ver minha tela com vocês. Prontinho. Vou vocês aqui para o canto. Acho que está tudo certo. Eu não vou conseguir transmitir para o YouTube hoje de novo, mas agora eu resolvi conseguir pelo menos entender qual é. Agora eles vão aprovar o canal novo para fazer live. E aí na semana que vem, se Shiva quiser, a gente começa. Então hoje. Deixa eu avisar no grupo dos nerds que eu nem avisei que eu estou entrando. Então, tudo errado. Calma aí. Deixa eu botar aqui. Ah, eu acho que o Pedrão avisou no grupo das formiguinhas de fogo. Maravilha. O grupo dos nerds. Roubou uma divulgação de material, mas vou postar lá nos nerds também. Eita ferro, o que houve? Gente. Calma aí que eu tô tomando uma surra aqui do. Continuar falando sobre. Indigestão de, de suas diversas sedas. Bora, nerds. Maravilha. Maravilha, maravilha. Acho que agora tá <laughs> suave. Isso aqui pode ser minimizado também. Isso aqui pode ser minimizado também. Isso aqui pode ser minimizado também. Beleza, vamos que vamos. Para a Gaudi Rogan, Satatano Shaktana, She Shakaya, Prasurtana She Mohar, Tidan Chakhana, Yopurva Vaidyaya, Namostu Dasmai. Sejam todos bem-vindos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo da série Vida Vendo nos Samhitas, no canal dos Nerds Ayurveda aqui no YouTube. Meu nome é Matheus e hoje a gente vai continuar a nossa leitura do Ashtanga está Sutrasana capítulo 8, né? O nosso querido Matrashitya Adhyayam, né? O capítulo sobre quantidades, o capítulo sobre é, medições, né? Especificamente aqui falando de comida, né? E a gente leu na semana passada até o esloca número, segunda, primeira metade número 8. E a gente vai continuar hoje aqui, onde a gente fez a nossa querida pausa. Segunda metade do esloca número 8, esloca número 9. Espero ler o 10 e o 11. Vamos ver até onde a gente vai. Então, segunda metade do esloca número 8, primeira metade, e não, esloca número 9 inteiro, eles dizem o seguinte: vou tentar marcar um esloca de cada vez para vocês saberem onde é que eu estou. Tatrashula Brahmanaha Kampas Yonilat Pita Jwaratisarantarthaha Trutpralayada Yaha Kapachardianga Guruta Vaksanga uh, GASTIVAN Ah, eu li isso errado. Como é que deixa eu ver se tem algum problema de pontuação aqui. Kapachardianga Guruta Vaksangashtivanada Yaha é isso. Maravilha. Então, só lembrando, né? Na nossa leitura da semana passada, a gente é, falou sobre os dochas, né? A gente estava falando sobre duas doenças muito importantes, né? Que a derivam da quando você erra a quantidade da comida, né? A primeira delas chama alasca, que sugere que você fica com a comida parada dentro de você e ela não digere, né? A palavra alasa ela remete a essa ideia de que parou, né? A comida ficou ali estagnada. E a segunda doença que a gente viu chama vixútica ou vissútica, que ela significa, vem de suti, né? Vem de agulhas. Significa que ela tem uma coisa de dor aí no meio, uma dor de agulhada, uma coisa de cólica, né? Horrorosa e tal. E aí, ele continuou, né? Então ele. A gente. Ah, na verdade, não continuou nada. Foi aí que eu parei mesmo. Ah, tá. Eu falei. Sobre o Vata. Ah, não, a gente está no início. Pô, achei que a gente já tinha ido muito mais longe. Então tá. Então, nesse Sloca de agora, ele vai falar especificamente para você sobre o Vata, o Pitta e o Kapha e o que, que eles fazem. Então ele está começando a dar uma introduçãozinha aqui bastante interessante, que é óbvio que depois ele vai aprofundar muito mais nos capítulos 10, 11, 12, tarará, mas aqui ele já te dá algumas dicas muito interessantes. Então vamos lá, tatrá, tá, né? Presta atenção. Né? Tipo, agora eu vou. Te explicar um negócio importante, né? Chula, a dor. Rama, é a, a vertigem ou tontura, né? Anaha, a é a distensão abdominal, né? O abdômen da pessoa, ela acaba de comer, né? E ele fica aquela coisa dura para fora. Kampa, Kampa, são tremores. Então tem tremores aí. Stambha, Adaya, Então, Adi, etc e ele acaba com estampa. stamba é quando bloqueia alguma coisa dores é tontura é distensão abdominal tremores e essa sensação <coughs> de rigidez de paralisia né de, de pausa em algum movimento anilat anilat isso aí é derivado de anila anila é um nome diferente para vata né? então tudo isso aí são é, sintomas que derivam de um agravamento de vata 2. Tá? E ele continua. sarantar trut pralaya Então, todos eles têm um adaiaha, né? um adi. Ele está dando alguns exemplos. Não é só isso que acontece quando o vata está agravado, que eu falei agora, mas são alguns exemplos. Ah, Matheus, por que, que ele escolheu esses exemplos? Tem tanta coisa que acontece quando o vata está agravado. Por que ele botou só esses aqui? O que tem a ver a dor, tontura, distensão abdominal, tremores e paralisia no fluxo natural do, do corpo? Por que esses, de todas as opções que a gente tem de sintomas de vata agravado? Fica com essa dúvida aí na tua cabeça agora. Você precisa conseguir responder isso. Né? Por que, que ele privilegiou esses sintomas em vez de qualquer outro? Tá? E aí ele continua. Pita! Pita-djuara, pita-djuara, estou só vendo se eu escrevi isso certo. pita então jwara, o corpo fica quente, você tem uma sensação esquisita junto com esse calor, como se fosse uma febre. Né? Ati-sara, ati-muito, sara, fluidez, ati-sara, muita fluidez, diarreia. Então, a sensação de febre, diarreia, Antardarra. Antardarra é uma sensação de darra. Darra significa queimação. Onde? Antar, dentro. Então, uma sensação de queimação dentro. Antardarra. Trut. Trut significa sede. Algumas pessoas vão falar trit. Algumas pessoas vão falar trut. Você vai falar trut. Né? Porque é r -r -r -r, Esse ra cerebral, ele fala trut. Né? Então você tem muita sede. Pra laia dai pra laia, pra é uma palavra muito bonita que tem milhões de significados específicos. Aqui especificamente é quando você perde a consciência. Pra laia, pra laia também é a sensação de acabou o mundo, né? o universo começou do Big Bang e ele termina de novo no colapso e isso é um Laia, por exemplo é, acabou né você não está mais ali né? no caso aqui especificamente a perda da consciência e etc então sensação de febre é, diarreia enterdarrá é, queimação interna sede e perda da consciência tudo isso pita pita olha quem é o causador disso aqui pita mas Mateus por que tem tanto sintoma de pita por que esses sintomas de pita? Você tem que saber responder isso. Tá? A gente já está no capítulo 8. Você não é mais uma formiguinha bebê de fogo. Você já é uma, uma formiga, né? uma formiga adolescente de fogo. Então, por que, que ele escolheu esses aqui? Né? Você tem que processar essa informação aí na sua cabeça. Se quiserem, manda aí no, no chat. Kapa, O kapa ele promove outras coisas, né? Kapá, chardi. Chardi significam um vômitos, né? Anga guru Anga, os membros do teu corpo, os órgãos, os membros do teu corpo. Guru tá? Guru significa pesado. Então o corpo fica pesado. O corpo fica com uma sensação de peso. Tawak anga. Você tem. Tawak sanga. Esse cara aqui, o Waksanga, ele é uma, um problema da sua uh, voc. Voc é a fala. Me deu um branco agora, mas voc é a fala. Então você tem problema na fala. Você não consegue falar direito. Você não fala direito, você perde a fala, você fica meio que sem voz. Eu não sei exatamente, não quer dizer que você está rouca, mas você não fala direito. É isso que ele está dizendo. Então ashtiva. Então você tem uma perda na fala e você tem uma coisa de, de alguma coisa saindo, tipo um muco que sai de dentro do seu corpo. <laughs> Imagina que é uma tosse com expectoração, por exemplo, é isso aqui também. Tá? E isso tudo é causado por capa dosha agravado. Então ele fez aqui um louca e meio. Meio esloca para cada um, para te dizer o que, que acontece quando o Vata agrava, o que, que acontece quando o grava agrava, o que, que acontece quando o agrava, agrava. Né? Mas vocês poderiam também respondendo aí no chat loucamente. Tem 24 pessoas aqui agora. Tinha que ter umas 24 respostas no chat, no mínimo, nesse momento. Meio que não tem. Vocês estão tipo nerds que estão tipo, no meio da semana, meio. Não, ah, Matheus, eu só vim para escutar passivamente. E não tem essa parada, você tem que parar para pensar e estudar o samhita ativamente. Senão você fica dependendo de mim para sempre para ler esse troço para você, e essa não é a ideia. Né? Por que, que ele fala desses sintomas específicos? É fundamental que você pare para pensar, porque senão você pega isso aqui e aplica em qualquer contexto. As pessoas leem os samhitas assim, como se fosse aqueles livros de 365 dias de frases bonitas que você abre em qualquer lugar pega ali uma frase e aplica ela no seu dia. fala, Matheus, é só eu tirar uma carta e essa carta vai dizer o que, que significa o meu dia inteiro. Só que os samitas não são assim. O samita é contextual. Então, ele não fala isso aqui fora, blá, é o vata, gravou. Não, ele fala isso aqui num contexto. Qual é o contexto? É o contexto do matrachitia a gente está falando de quantidade de comida. Você está comendo certo, está comendo errado, está comendo leve, está comendo pesado. Então, ele te deu um conjunto de sintomas que agravam especificamente em casos de quê? Esses doxas, eles agravam para nessa direção, especificamente em casos de quê? Em uma palavra. Se vocês tiverem que, manda aí no chat. Eu estou aqui olhando, tô tipo, esperando vocês digitarem, inclusive, agora. Parei para esperar. Eu normalmente não faço isso, né? Isso é sinal de que, né? São sintomas derivados de quê? Jufault, Loren, é isso mesmo. Ricardo já gastou o sânscrito, é isso mesmo. É, é sinal de indigestão. Então são sintomas não de excesso. B, Débora, Elianema, não é de excesso. Pode ser de falta também, mas é o agravamento desses doxos derivados de que. Derivado de indigestão. Você errou na quantidade ou na comida que você estava comendo e isso gerou indigestão. E essa indigestão produz sintomas específicos. E aí você poderia olhar e questionar. Ah, Mateus, nada a ver tremores com indigestão, mas tem. O Samita está te dizendo que tem. Você comeu errado, comeu demais, comeu de menos, comeu pesado, comeu leve, agravou? Vata. Gravo... Por que Por que não é excesso, como alguns de vocês falaram? E obrigado por vocês terem falado. Obrigado pela coragem de errar. Se você ainda está com medo de errar, 0,800 de hoje, o número 700, diga-se de passagem, foi feito para você. Coragem de errar. Importante vocês meterem a cara aqui e errarem, porque aí eu pego o teu erro e transformo num acerto para você. Aí você não comete esse mesmo erro de novo, né? É, por que, que não é excesso? Porque o Vata agrava por deficiência de alimentação. A gente viu isso, tá num desloco anterior ali. A pessoa não come suficiente, o Vata vai lá e agrava. Então, o Novato não agrava só por excesso de consumo, ele agrava por deficiência de consumo também. Mas o vato agravado gera campa, gera tremores, entre outras coisas. E aí você vê uma pessoa com tremores, com expectoração, com febre, e aí você fala: tá tudo agravado, é um monte de doce agravado. E é, tá aqui o um manual para você. pessoa comeu errado, comeu muito, comeu tarde, não digeriu direito, ele vai continuar, ele vai explicar mais o fenômeno. Mas eu quero que você se atente para isso. Esses eslocas não existem fora de contexto. Eles existem dentro de um contexto. Ele não é o esloca 8 e 9 à toa. Ainda tem isso. Ele podia ter posto esse esloca como número 1. Vocês precisam ler o Samhita de maneira contextual. O capítulo 8 está antes do 9 e depois do 7. Isso não é uma questão só de número. Né? É uma questão de contexto. É o esloca número 8 está depois do 7. O esloca número 9 está antes do 10. O que está dizendo no 10? O que está dizendo no 7? Esse tipo de raciocínio é fundamental. E é um dos grandes diferenciais da Ayurveda Academy, que é da onde eu venho, né? uma das minhas é, tra tradições né, que eu aprendi, que eu sigo. A doutora Savitri, por exemplo, ela insiste muito nessa questão aqui. tá Então, é isso. Vamos continuar? Vamos continuar. A pergunta é retórica, é claro que a gente vai continuar. Então, esloca número 10, 11. E a primeira. As duas palavras do sloka número 12, eles estão separados aqui pelos autores, eles dizem o seguinte: vamos lá. Visheshadurbala sialpa varnervega vidharinaha Nanam sleshmana rudhamantara ala samkshobhi Doshair shaliat <todos> venaiva samstitam. Shuladim Kuruteti Vram Então ele agora vai falar: Saha Alassaka. Então, esse aí, Saha, Saha é tat, é pulinga. É, e você está conjugando o isso, né? esse. Né? Então, isso aí que eu acabei de falar chama tá? Ele já falou do Alassaka, mas agora ele vai falar mais. Então, ele vai se aprofundar no Alasaka. E ele começa com Vichecha. Vichecha é uma palavra muito importante para você saber, memorizar. Vichecha. Samanya, Vichecha, Siddhanta. Samanya é igual, Vichecha, diferente. Siddhanta, o conhecimento do que é igual e do que é diferente, por exemplo. Né? Vichecha, Visheshat, diferente, que também significa especificamente. Aquilo que é diferente, para você dizer, em casos específicos, em casos especiais, por exemplo. Então, nesse caso aqui, vichexa significa especialmente. Especialmente. Então, falei dos sintomas de vata agravado, falei dos sintomas de pita agravado, falei dos sintomas de capa agravado, eu sei que, contextualmente, ele está falando de indigestão. Né? E aí ele vai continuar. Vichexa, especialmente... Ahru balacialpa. Tem um monte de palavra aqui. Varni, né? Varnir vega vidarina. Então dividindo essas palavras aqui, né? Ahru, ahru. eu não consigo marcar. Ahru, né Isso aqui não é um duplo dan, não. Isso aqui é um han. Ah, eu estou com duas versões diferentes. Caramba. O meu. Eu copiei do Samritão. Calma aí, gente. Eu preciso abrir o Tika só para eu confirmar. É... Porque aí tem dois significados totalmente diferentes: isso aqui, Ahu ou Durbala. Né? Então vamos lá. Eu acho que o Tika vai estar tá Durbala. Deixa eu abrir só, aí, só o Tika aqui para confirmar isso para vocês e para mim também. Dina uh, Charityaya, sétimo capítulo. Pronto. Sétimo capítulo, esloca número oito, nove, pronto. Oito, nove, ah não, Anaraksha, eu tô no sétimo ainda na minha cabeça, mas a gente já tá no oito. Um... Anaraksha... Anaraksha. Pronto, acabou a Narakshya. Ashtamudhyaya, desloca número. Durbala. É isso mesmo. É isso mesmo. Está escrito certo aqui. É, então, nota importante para vocês: porque o livro que eu anoto agora, quando eu estou no computador e eu não estou com os meus livros, desde que eu saí de Portugal, eu anoto o meu Shrikantamurti. Né? No Shrikantamurti, está escrito um, Vishesha Hurvala. Hurvala está escrito. Então, se vocês estão usando o livro azul, o Shrikantamurti, está escrito, em vez de Dur, em vez de Durbala aqui está escrito, vou colocar para vocês, em Devanagari, está escrito Hurvala. Em vez de Durba, Hurva. Va e Ba não tem problema, estar tá diferente. Porque Bala e Vala significam a mesma coisa, são sinônimos. Agora, Ru e Du faz muita diferença. Porque Ahu, Ahu significa fogo, oferenda para o fogo. Em inglês a gente falaria fire worship, né? Ou oferecer oblações ao fogo. É o um jeito técnico de falar Ahu. Mas. Durbala é força fraca. E é isso que o Tika, né, que é aquele livro vermelhão. Eu estou indo para Portugal buscar meus livros, porque eu vou ficar pelo Brasil, né? Já era. Então é isso que vai acontecer. É durbala. Então, aqui o que está na minha tela está certinho. Visheshat. Então, Visheshat, especificamente, Durbala, a pessoa que está fraca. Durbala é bala, força, capacidade de realizar tarefas. Dur, está fraca, está baixa. Tá? Especificamente, em indivíduos com pouca força, Durbala, é, especificamente com indivíduos que são Alpa-Varne, Alpa, baixo, vahne fogo. Varne significa Varni, significa fogo, fire, literalmente. É outro jeito de falar Agni. Varni, tá? Então, Alpa Agni, Dur, Bala. Dur e Alpa tem um significado muito parecido, né? Mas ele não vai ficar repetindo a mesma coisa. Então, especificamente, a pessoa que está com uma força física baixa, especificamente, a pessoa que está com o Agni fraco, especificamente nessas pessoas, e digo mais: Vega Vidharinaha especificamente as pessoas que fazem vega, os seus impulsos fisiológicos vidarem, Elas seguram os impulsos fisiológicos. Ele entrou muito mais em detalhe nisso. Nós estamos guardando Sutrasana, capítulo qual? Responde aí na tua cabeça. Capítulo qual a gente já leu, estamos no oitavo. Qual capítulo que você deveria saber que ele entrou em muito detalhe sobre vega vidarina. Ele falou sobre isso tudo no capítulo 4 do Ashtanga Sutrasthana. A gente já leu, está tudo lido lá. Então, em três casos específicos, pessoa que tem pouca força física, pessoa que tem o Agni fraco, pessoa que suprime muito os seus impulsos fisiológicos. Especificamente nesses casos aqui, alguma coisa acontece. Piritam. Piritam é a pessoa que sofre, a pessoa que sente dor. Na verdade, significa sentir dor também. Né? Mas também significa em inglês a gente fala "pained", é, "suffered", né? a pessoa que está sofrendo alguma coisa, né? a pessoa que está sofrendo dor. É o um paciente, digamos assim, né? aqui. Uh, "Marutena "Maruta" é outro nome de vata dosha. Vocês têm uma coleção de nomes de vatadoxa. vata dosha. Vata, Vaio, Maruta. A gente já viu. Aqui ele chamou o vata de Maruta. Aqui em cima ele chamou de Anila. Você conhece como Vayu, também conhece como Vata, né? Todas essas palavras significam vento. São sinônimos da palavra vento, tá? Então, Marutenaanam, Piritam Marutenaanam Shleshmana. Então, especificamente nas pessoas com força fraca, com agni baixo, com é, essa tendência a suprimir, né, os seus impulsos fisiológicos, especificamente nas pessoas que estão sofrendo com Maruta, Ananam O maruta, o vata, está combinado com o capa. Então o vata está agravado, só que o capa também está agravado. Os dois: Rudham Antara. Rudham Antara. Então o vata agravado, é com o capa agravado, eles fazem Rudham Antara. Rudham vem de Virudha. Vidharina. Isso aqui é tudo a mesma base. Virudham, Rudham. Rudham significa ele bloqueia alguma coisa. Antara, dentro da pessoa. Então ele gera um bloqueio dentro da pessoa. O vata agravado, junto com o shleshma, que também é um sinônimo de capa agravados, bloqueia um movimento dentro da pessoa. O shleshma, porque ele garra, né? ele segura, ele faz muco. A gente acabou de ver no sloka anterior, ele deixa a pessoa meio, meio mucozinha. E o capa porque o, o vata, porque ele diminui o movimento, ele faz vistamba, então ele pausa o movimento. Imagina, imagina se você tem uma coisa grudenta, um chiclete, uma coisa bem pegajosinha, e ela para o movimento. Aí que ela gruda mesmo, né? Porque se você manter uma coisa meio grudenta em movimento, ela continua se movendo de alguma maneira. Mas no momento que ela para, se fosse uma coisa sequinha, parada, não é tão problemático. Imagina aí um, um, um feno daqueles de filme de velho oeste, né? Pom pom pom, Uhul. Né? Aí Tem um feno passando. O feno ele é sequinho, bate um vento e o feno ele vai rolando, ele não gruda, né? Agora você pega uma coisa de um feno desse e ele tá lá cheio de, sei lá, piche, né? Ele fica grudado. Então essa combinação do vata com o capa, né? Aqui do maruta com o nesse caso ela é o problema, ela é um grande problema porque ela paralisa o movimento e gruda o negócio ali, né? Aí não tem como mexer mesmo. Ele fica colado. A la Então ele fica parado. Ele não se mexe, tá? Ele não consegue se mexer. A la sam do mudshahihi. Shaliat já vimos isso, né? Venaiva Tá faltando um sam aqui. Não é sti Samstitam então é o que eu acabei de falar, Samstita, né? Skira tua é quando o troço para, ele garra, ele fica travado no chão, né? A gente chama isso de alaça, já expliquei isso para vocês, né? É... Shobhitam, né? Sam shobita significa quando a coisa tá é, largada. Em inglês a gente toasts around, é quando você joga uma coisa para lá, né? Então é como se o alimento ele tivesse largado ali dentro, ninguém está tomando conta dele. É, o uso dessa palavra é meio. Poeticamente faz sentido. O que ele está querendo expressar, que eu estou tentando explicar para vocês de maneira não tão articulada, é: parece que esse alimento ele foi deixado para lá. Sabe? Parece que o corpo não tomou propriedade sobre aquele alimento, o corpo não integrou que aquele alimento faz parte dele e ele está fazendo um esforço de gestão o corpo meio que largou a comida para lá isso é que esse kshobita significa a comida foi largada ela foi esquecida de lado entendeu então esse alimento é, é, é que está ali dentro do corpo né ele o chaliat né a gente já viu chalia é um negócio que ele causa dor ele causa problema ele causa doença ele causa algum incômodo ele vai bagunçar a tua vida de alguma maneira né então vamos de novo né o schleshma viciado em cima do Vata Dosha, ele não deixa nada se mexer, né? Então a comida que você comeu especificamente, ela fica meio que parada. Ela ela tá ali largada, esqueceram dela ali dentro. E aí ele faz vena, Venaiva, ela produz até Khalia, ela produz dor. Você começa a ter uma cólicazinha com isso aí. Mas a gente está falando de alássaca ainda, né? Que lembra o é simples, Digamos assim, ele lá em cima, parecia que ele não gera dor nem nada, a pessoa só parou. Aqui ele está qualificando isso, ele está aprofundando, ele está falando: ó, o vata como base, com o capa em cima dele, aí a pessoa vai começar a sentir dor. E a comida não se mexe, né? A comida não se mexe. Chuladin, chuladin, ele sente dor. Chula é dor. A dor, curutê ela vai ser isso vai gerar dor então o fato do alimento estar parado dentro do corpo da pessoa e ter sido esquecido de lado com um capa e um vato agravados isso vai curute chuliaden vai gerar dor tivram tivram de maneira intensa de maneira penetrante qual é o problema disso o problema é que charbia o vômito atisara o a diarreia Vardita, o vômito e a diarreia são excluídos, são evitados. A palavra vardita significa literalmente excluído ou evitado. O que isso significa? Significa que a comida para, a pessoa começa a sentir muita dor, ela não digere, parece que a comida não faz parte dela, só que a pessoa não tem vômito e ela não tem é, diarreia. Então a comida fica ali parada e não tem muito o que fazer. Ela não não vai nem para cima nem para baixo. Ela não sai do corpo da pessoa e os dores agravando e não tem para onde ir. Não tem o que fazer com essa pessoa. Quer dizer, tem o que fazer. Daqui a pouco ele vai te falar o alasca tiquetisa, né? Ele vai te dizer como tratar esse caso. Mas nesse momento aqui você deveria estar com um mini desespero. Você deveria estar com uma sensação de cara, que, que Mateus para, me fala logo o que, que é. Podemos ir pular? Para ir lá logo direto no Tikitsa, não podemos pular. Calma, calma. Medita, respira aí. Tá? É, essa estudante de medicina é complicado mesmo. Saha, tá? Alassaha. Então o Alassaka é exatamente isso, tá? Ele evoluiu mais um degrau aqui do Alassa, que ele tinha te explicado na nossa leitura anterior. E aí ele, ele continua, né? Ele deu uma misturadinha aqui. A primeira as duas palavras do Sloca estão no Sloca anterior, mas vamos continuar lendo. Sloca. Uh, número 12, primeira metade do jloca, número 13, que inclui a primeira, essa palavrinha aqui, ele diz o seguinte: Solasatiarta dushtastu dosha dushtama bhadhakaha nam sarvam, sarvam, sarvam. Calma aí que está faltando um bindi aqui. Sarvam, dandavat cet danda kalasa tam então ele agora vai dar o nama nama o nome aos bois né? ele vai dar o nome Sempre a gente fala dar nome aos bois mas tudo bem não importa né isso não vai afetar a vida de vocês hoje mas eu vou ter que pesquisar a tiarta a então você começa a ter é, o, esses dochos que são atiarta dustas, Eles são atiarta dusha ratu, esses doshas, eles são, eles estão muito agravados. Atiarta dusha eles estão ati muito harta, estão muito dusta, agravados, docha. Os dochos que estão muito agravados, dusta mabadhaka, Dushta mabadhaka. Badha, badha significa Capturar alguma coisa, prender alguma coisa. Aqui ele não está badha, ele está abadha. Abadhaka significa que ele está abadha, ele não está preso. Ele está solto, ele está livre. Então esses doshas que estão agravados, já falamos deles, né? eles estão é, meio que livres. Eles estão circulando. Dushtam a eles estão agravando de maneira livre o corpo. Parece que, quando a gente usa essa palavra, parece que eles estão circulando pelo corpo de maneira meio livre. O que é um problema, porque eles vão começar a dar problema no corpo todo da pessoa. Quando o dosha, ele está localizado, na primeira etapa né, é, do, do, das seis etapas de desenvolvimento das doenças, nas primeiras etapas o dosha está o localizado. Ele gera menos problema. Quando ele começa a circular de maneira livre, abadakha, ele fica maluco. O cara ele pode ir para o lugar que ele quiser. Iantastiri tá? akta num, iantastiri Então é... deixa eu ler ele todo, né? sarvam. Então ele deve circular por vários lugares. Eu não sei calma aí. Danda vatstamba yanti danda vatstamba yanti Então a palavra danda, ela é importante porque a gente vai ler agora. A palavra danda, ela significa uma um cetro, uma sabe pau de vassoura, é uma vara ou uma barra, uma coisa assim. Então é uma coisa tipo uma madeira que ela é dura, né? É o principal aqui, é a ideia dela estar tá dura, dela tá rígida, né? Ela é imóvel, né? Danda vatstamba yantichet. Então em todos os lugares sarvam, é você começa a ter danda vatstamba yantichet. Então você fica Fica tudo né, é, travado, enrijecido. Então, os doxas estão muito agravados. Deixa eu ver um gole E eles vão é, circular é, de maneira livre digamos assim. Né, de maneira livre. Só que preste atenção, né? Você na verdade está com a comida ali parada dentro do corpo por causa dos, louca, dos, dos loucas dos anteriores. Então os doxas eles vão circulando pelo corpo e eles vão encontrando essas barreiras de alimentos parados e mal digeridos que a gente chama como, né? A gente chama isso de ama. Né? Então você tem esse paciente aí, está sendo uma descrição bem suave de ama. O alimento parou, você não conseguiu digerir ele direito, a digestão está uma porcaria, o vata agravou junto com o capa, a pessoa não consegue vomitar nem ter diarreia. Ele está agravando o caso. Ele fez um alássaca simples, aí ele passou para um alássaca mais qualificado, e agora ele está complicando totalmente o paciente de alássaca. Não é que todos chegam nesse nível. Tá? Não, não é todo paciente de Alassaca que tem essa trajetória toda, mas ele tá te narrando, por isso são os loucas diferentes, ele tá te narrando uma trajetória potencial aí. É, então, esses doxas, eles meio que estão livres para viciar o teu corpo todo, mas eles não conseguem circular de maneira também é, totalmente desimpedida, porque tem comida ali mal digerida, né? tem a comida que está travando, tem esse vistâmbica aí, né tem essa parada, digamos assim. O corpo está travado e, ao mesmo tempo, os dois estão loucos e estão soltos. Né? Então, isso aí faz com que os doshas ocupem ou é, permeiem o corpo inteiro. Sarvam. A palavra sarva significa tudo, todo. Sarvam. Sarvam danta vastambayanti chet. Então, em todos os lugares, a pessoa começa a ficar com uma rigidez. Tipo um danda, tipo um cetro, tipo um bastão. O corpo da pessoa começa a endurecer, a enrijecer. Isso é um sintoma é, qualificado, digamos assim, é um sintoma mais agravado, tá? Ele fica rígido, né? É por isso que eu estou insistindo nisso, porque esse é o nome da doença, tá? Isso não é mais a que a gente está falando. O que a gente está falando é de um danda é um danda laçaca. Então é um laçaca qualificado que a pessoa tem a indigestão do alássaca... Mas o corpo dela fica todo duro. Ela não consegue mexer o corpo direito. É como se desse meio que uma paralisia, alguma coisa muito louca. Namá. Então, o nome dessa doença que eu acabei de explicar é Dandalasakam. Ela tem um nome especial. Tiajit Ashukarinam. Então, você tem que evitar, Tiajit, você deveria evitar essa doença. Asharinam. Ashcarinam significa que você deveria resolver alguma coisa rapidamente. Ashúcarin é a palavra base disso aqui. Ashcarin significa que você deveria resolver alguma coisa o mais rápido possível. Você tem que entrar em ação, você vai. Você tem que entrar em ação o mais rápido possível. Então, o que, que ele fala? Tiajet Asukarinam evita não entrar em ação o mais rápido possível. Então, assim, você não deveria esperar para tratar esse paciente. Ele não é o paciente que vai para a fila de espera e você fala assim: ah, você marca uma consulta comigo daqui a oito meses, eu te atendo. Ele é um caso de emergência, é isso que ele quer dizer, né? Isso aí é um caso de emergência. Então você deveria resolver esse caso o mais rápido possível, porque está tudo muito agravado e travado dentro do corpo do cara. Daqui é para pior, né? Daqui é para pior. Meio-dia e quarenta. Essa é aquela hora que eu devia não ir mais adiante, né? Para tirar dúvidas e tal e tal. Mas eu quero muito ir, eu quero parar no Tikitsa. E é só mais um look e meio. Olha eu me aventurando. Então tá, então vamos, né? Deu vontade. Então vamos. Vamos adiante, a Tirtha do Tastu. Vamos que é só um slok e meio, né? Eu não, eu não demoro tanto tempo assim para traduzir as coisas e para fazer comentários, né? às vezes até desnecessários, falando Indiana Jones. Né? Não é a minha cara fazer isso. Então vamos lá. É, segunda metade do sloka número 13 e o sloka número 14 inteiro, eles dizem o seguinte: Viro Dadhyashanadhyrna Shili Vishalakshanam Amado Varja yed É porque esses são muito lindos. Vipa, viparu Shukari Twat, Virudopa, Então, maravilha. É que o caso está em... Eu não podia parar agora, porque parece aquele final de capítulo do Netflix. Eu ia deixar vocês muito na mão. Ele está continuando com o negócio. O né? que está que acontecendo? O né? que, que essas pessoas. Estão fazendo de tão errado, né, para chegar nesse ponto. Você já sabe, né? A gente viu nos louca passado, Virudha. Bia. Então elas estão comendo Virudha. Elas estão comendo alimentos que elas não deveriam combinar esses alimentos. Elas estão comendo alimentos, elas ficam fazendo piada quando eu falo lá do iogurte com fruta. Fica o pessoal lá mandando 900 comentários, reclamando comigo. Aí depois a pessoa vem que nem um Danda, que nem um bastão duro. Aí eu falo, aí, ó, tá vendo? O pessoal fica bravo, mas depois o Ayurveda, né, não sabe por quê, que escreveram esses livros que o cara tá lá, ah, Matheus, só um pouquinho de mel quente no meu chá não vai fazer mal nenhum. Eu boto o dedo, vejo não sei o que do dedo. Fala, não tem negócio do dedo, você já não viu, o capítulo 5 tava lá. Não é para tomar esse negócio quente. Ah, não vou ser um exagerado. Aí daqui a pouco chega a pessoa toda dura, não sei o que tá acontecendo comigo, tô todo inchado e tal e tal. Você fala, olha aqui, ó. capítulo 8 do negócio, ele falou que você não comer o Viruda. Né? E o Viruda é um negócio que ele bobe, é o primeiro, né? o primeiro da lista, né? Essa pessoa tá comendo Viruda, né? Uh, adyashana, então viruda Adyashana, então ela está comendo viruda. A dirna ela está comendo demais, né? Ela está com indigestão. Chilina, uh, então ela está comendo alimentos uh, vishalakshanam. então ela está comendo alimentos que não estão bem preparados, que não estão bem cozidos que não estão é, sendo bem digeridos, que é, são incompatíveis, né? Então isso tudo é esse primeiro joquinho visha lakshana. E aí ela tem é, sintomas de veneno visha lakshana. Visha significa veneno. Visha lakshana. Lakshana são os sintomas. Então visha lakshana. Ela começa a ter sintomas similares a se ela tivesse envenenada, porque ela comeu. Tudo que ela, que ela quis, né, da cabeça dela e foi combinando, né, coisas diferentes. É óbvio que nos Samitas não tem lá, né, você misturar um, um X-Mac bacon com Coca-Cola e batata frita. Então a pessoa acha que, pô, como é uma promoção do Burger King, é de boa, mas não é, né? A gente sabe que isso aí, olha a tragédia que é essas misturas. Aí você olha para um lado e olha para o outro, e quem é que faz essas misturas? Todo mundo que você conhece, né? Absolutamente todo mundo. A gente come estrogonofe, a gente come misto quente, a gente come essas coisas todas no café da manhã, no almoço no jantar, ainda por cima. Aí é uma sociedade inteira de todo mundo mais ou menos doente, e aí a gente fica aqui se perguntando por quê. O Ashtangir não está na dúvida. Ele não está duvidando o porquê. Né? E a pessoa fala, mas eu tenho que cozinhar minhas refeições, Matheus, isso é muito radical. Não, radical é ficar com o dando a cara. Isso que é radical. A pessoa fica toda zoada, toda doída, não consegue digerir nada. Ele está te dizendo por que, que você. Talvez fique assim, né, quando você come alimentos incompatíveis, amadocha, amadocha. Isso também tem um nome muito específico, né? O amadocha. Amadocha é o nome desse processo aí. Você está com um doxo, um desequilíbrio, por causa de ama, por causa da comida que é mal digerida. É que vocês me ouvem falar a palavra ama o tempo inteiro, mas ele não usa a palavra ama o tempo inteiro no, até agora, no capítulo 8, ele não falou ama tanto quanto eu falo. Eu falo ama todo dia, né? Praticamente em todas as lives. Porque é, uma, é um fator muito importante. Tá? Então, por isso, né? Porque a pessoa tá com uma indigestão, o alimento está mal digerido, ela porque ela comeu um alimento que é incompatível, não foi cozido direito, é, que mais, muita quantidade, né? Ela começa a ter é, sintomas de que ela tá envenenada. A gente chama isso de ama do sham. visha sanyakam. Então você é isso que eu acabei de falar, né? Eu sempre falo isso para vocês. Então isso é um amavisha, né? Isso é um envenenamento por causa do, da sua incapacidade de digerir o alimento. Você está envenenada ou envenenado na prática é igual a veneno, a gente já conversou sobre isso aqui nos Samhitas também, É porque você comeu um alimento e você não digeriu ele direito. Porque ele era incompatível com você, com teu Agni, muito pesado, tua digestão tava boa, muito leve, a digestão tava muito forte, e aí por diante, tá? E aí, isso aí tudo, visha, rupa shukarit, Então, ah, uh, xukarivit, né? Viru Então ele já está introduzindo a ideia de que vai ter um tratamento. Upakrama, upakrama é o tratamento, né? Upakrama, upakramatwatah. Então, como é que você lida com esse tipo de problema? Porque agora ele vai entrar na, nos esloques seguintes, a gente vai ler só semana que vem, ele vai entrar nos tratamentos, né? E aí, o que, que você faz então? E aí ele começou com o Amavisha aqui, com o Amadosha. Quando você tem indigestão, de forma geral, é, você vi para wat virudo opa krama. então você tem que usar viparirupa o contrário você tem que usar o viparirupa do que, que gerou o seu, é, o seu envenenamento que é o virudha né? então dependendo da qualidade do alimento que você consumiu você precisa tratar esse caso com é, semelhança com o envenenamento você vai tratar ele com samanya vishesha Siddhanta, com semelhança ou diferença, tá? Então, para não confundir, tá? Para não confundir. No caso do sintoma da pessoa, normalmente a gente trata com o viparita, com o contrário, tá? Mas no caso do visha, Vicharupa... ah, é porque eu digitei. Eu acho que eu digitei viparupa. Não é viparupa, é visharupa. Visharupa. A causa do visharupa, ela é, né, é... rupa, né? A causa do visha, do envenenamento, ele tem que ser tratado de maneira semelhante. Então isso é um adágio clássico do Ayurveda que a gente vai se aprofundar mais no futuro. Por exemplo, né, um exemplo prático para aterrissar isso aqui. Se a pessoa está com intoxicação alcoólica, na visão ayurvédica a gente vai chegar lá, chegar lá no capítulo de madhaya. Né? Quando a pessoa está em intoxicação alcoólica, a gente usa um pouquinho de álcool no tratamento da intoxicação alcoólica. Então existe um preceito ayurvédico que aí vocês vão falar: mas Matheus, isso parece até homeopatia, talvez pareça mesmo. Eles tratam um pouquinho do veneno diluído para caramba como solução para o envenenamento em si. Né? Ele não vai te dar muitos detalhes ainda de como fazer isso, quer dizer agora, mas nos próximos eslocas ele vai. Então se você está com amavisha né, que é um envenenamento pelo alimento mal digerido, o tratamento desse envenenamento, ele tem que seguir a causa do envenenamento, o vicharupa. Né? Então, você vai seguir a causa do envenenamento para fazer o pacrama, para tratar o caso de envenenamento. E aí, você... Também precisa usar os opostos no tratamento dos Lakshanas. Então, dependendo dos dochas agravados, você usa uma coisa similar ao veneno em doses homeopáticas, que ele vai falar daqui a pouquinho, mais, e você usa os opostos em relação aos doxas também. Então, isso é um tratamento, não sei se deu para perceber, mas é um terror para fazer isso aqui. É Na prática, isso aqui é um pesadelo para tratar. Então, na prática, o que a maioria dos terapeutas e dos vaidias faz? Eles aumentam o Agni. Da pessoa, eles vão em cima do Agni. Porque, para pegar e tratar os Gunas disso aqui, e o veneno com a base do envenenamento, a pessoa pode errar na dose, pode ficar com mais vontade de tomar mais Coca-Cola. Aí você fala, putz, eu vou usar Coca-Cola para tratar o envenenamento de Coca-Cola. Não, tá bom, para aqui, vamos fazer um. Vocês fazem como é que é o nome daquele negócio que todo mundo faz aqui? Um detox. Né? vou fazer um detox logo, né? tira a comida da pessoa, bota ela de jejum, aumenta o agni e vamos que vamos, entendeu? Ama a vicha, é, não é à toa que eles chamam de vicha, tá? é, e a gente não usa a palavra vicha de maneira despreocupada no Ayurveda, vixa veneno, é muito sério, porque a pessoa realmente pode morrer, né? na visão ayurvédica, tanto que o negócio do mel quente... Eles botam a pena de você tomar o mel quente, é a morte, é uma pena de morte, né? Vai lá no capítulo 5 do Sutrasana que você vai ver. Fala, você misturou isso aqui, vai lá no último capítulo que a gente leu, né? Capítulo 7 também, ele fala muito do viruda e tal. Né? Você vai morrer se você ficar insistindo nesses virudas aqui. tá? Eles são muito rápidos, né? Eles agem muito rápido. Então, o médico vai dia, ele não pode demorar no tratamento. Né, ele falou ali em cima, né? Axucarine, você tem que tratar muito rápido, você tem que agir muito rápido. Daí você, né, que ainda não está preparada para isso, fica tranquila que a gente vai né, se aprofundar nesses próximos capítulos nos TikTas da vida, porque tem milhões de maneiras de fazer isso aqui. Ele vai dar algumas no próximo Sloca, então na nossa leitura da semana que vem, a gente se vê de novo aqui para ler a partir daqui, do Sloca número 15. Deixa eu botar uma pausa aqui. Deixa eu salvar. Vou parar de dividir minha tela para ver o rostinho de vocês, seus nerds. E aí, é, dúvidas? Vamos que vamos. Beleza, Godinho? Deixa eu. Eu acho que você consegue até se desmutar. Deixa eu botar um botão aqui para você. Pode perguntar. Para mim, não está chegando o seu som. Você está desmutada, mas o som não está vindo para mim. Não está, né, Selminha? Está dizendo que tá? O som? Já, agora, já, já está bom? Agora está, agora dá para ouvir. Pode perguntar. Obrigada. Oi, meu amor. Então, a minha dúvida é relativamente ao tratamento. Nós aqui, os documentos médicos, aconselham, no caso de. O alimento parado no estômago, uh, beber água quente ou provocar um vômito, uh, para não ter uma congestão. Nós aqui em Portugal dizemos que é uma congestão e que também pode provocar a morte, ou seja, se, em caso de, de o estômago continuar muito tempo parado, terá que ser chamado o serviço de emergência. Eu gostava de saber se realmente uh, são aplicadas essas técnicas, o do vômito e de água morna para apaziguar um, o, o, o alimento mal digerido. Legal. É, a gente vai responder isso nas próximas nas próximas, é, leituras. Ele vai entrar mais em tratamento. Então vou pedir para você segurar um pouco e é, não ter pressa, tá? Então a pergunta dela, a Tati falou. Não sei se vocês estão conversando entre vocês aí, mas tudo bem. Então, ela está perguntando, se a pessoa tiver com esse caso de gestão, a gente força o vômito, a gente dá água morna para ela, né? Então, nesse caso aqui, ele ainda não falou, né? Ele não disse exatamente o tratamento específico, porque no caso de viruda, depende do viruda. Depende do que está que ali dentro. Via de regra, é, vocês vão ver daqui a pouco. Se a pessoa tiver o vômito forçado, se a gente fizer um vâmana descuidado... Quando o dosha, ele está entranhado nos dados e ele não está pronto para sair do corpo, a gente vai ver isso um pouco mais para frente. Eles dizem assim: tentar tirar o dosha agravado do corpo, que não está preparado, é que nem você espremer suco da manga que está verde ainda. Né? É, os samitas dizem: você vai destruir a manga e não vai sair suco nenhum. Tá? Então você acaba destruindo a manga. Mas não sai suco nenhum. Então tem que tomar cuidado, porque o Viruda, né, o Ama ele pode entrar na, no corpo da pessoa e grudar nos dados e grudar nos tecidos. E na hora que você força o vômito, aquilo ali não está pronto para sair do corpo. Então, como ele não está pronto para sair do corpo, ele meio que não sai. O que, que a gente faz muitas vezes? A gente depende do paciente, por isso que ele não está dando linhas gerais de tratamento. Ele vai dar daqui a pouco para o Olasca, para o mas agora ele não deu linhas gerais de tratamento. A gente tem que olhar o que está acontecendo com o um caso concreto. Porque dependendo do paciente, eu vou botar ele num protocolo a jato de Vamana. Mas aí eu preciso agravar os doxos, tirar eles dos dados e botar ele para fora do corpo. Às vezes funciona. Dependendo do quão agravado a pessoa está, ou quão recente é o problema, o que a gente faz muito na Índia, por exemplo, é água morna com sal. A pessoa bebe dois litros de água morna com sal e faz na prática uma lavagem estomacal. O que, que eles fazem num pronto-socorro? Né? Eles fazem lavagem estomacal com carvão ativado, alguma coisa dessas. Né? Esse é protocolo também moderno. Então, dependendo do tipo de intoxicação que a pessoa estiver sofrendo, a gente faz lavagem estomacal, mas ele não sugeriu isso ainda. A gente ainda não chegou lá. Na prática, isso rola. O que que. Qual é o papel da água morna aqui nesse caso? O papel da água morna seria: a gente viu isso lá no Sutra no capítulo 5: é melhorar o Agni da pessoa. Tem uns eslocas lá de água morna e uns eslocas de água fria. Vale a pena vocês irem lá dar uma olhada. A gente já leu, já comentou eles todos. Então, a água morna, ela. Melhoraria o agne da pessoa, e aí isso poderia ser bom para o tratamento. Então eu posso sempre, Mateus, dar água morna para todo mundo que tiver congestão tomar? Não pode. Por que, que você não pode? Porque se a pessoa tiver com um agravamento de pita-doxa, a água morna ela pode agravar o pita. Né? O pita, ele é água morna. Né? Então se você olhar, lagubi saram saram dravam, ele é ushna e ele é saradrava. Então ele é quente e ele é líquido. Né? Então, o pita, se ele estiver agravado, você bota água morna para dentro, você pode agravar mais ainda o pita. Se a pessoa está com sintomas de pita doxa, e não é incomum em Ama isso acontecer, a pessoa está com uma intoxicação tão braba que ela fica com febre. Vocês viram ali no jogo anterior né? os sintomas de pita gravado. Então você vai ver, cara, está com pita gravado. Vou dar água morna? Não vou dar água morna, não vai funcionar. Tá claro? Calma aí, gente que estão batendo na porta aqui. B, vou te pedir para desmutar. Pronto, fala, Bea. Oi, gente. É, então, é, vai, vai ter, né? Não sei, mas ele vai explicar essa questão é, da quantidade relacionada a cada. A, se você tivesse a propriedade é, mais vata, mais cafa ou mais pita de cada alimento, ele vai falar disso lá na frente. Você nem responder agora, se, se for o caso, mas porque na verdade quando ele fala, é, quando eu leio, né, ou quando você está explicando, é, eu percebo que eu consigo observar melhor o, o efeito de cada docha em cada é, em cada situação. Ele, ele vai relacionar a quantidade para cada docha ainda nesse capítulo algo assim? Eu não entendi bem a tua dúvida. Me explica um pouco melhor o que você quer dizer com relacionar a quantidade para cada docha. Eu não peguei. Por porque... exemplo. Por exemplo, né? Se você, eu aqui adoro comer farinha, né? <laughs> Me entregando aqui, né? Tá bem que não está no YouTube. É, Aí lá. lá. Então o que que acontece? É, eu é, quando eu abro abro mão né, da minha caf... cafajestice né? E, <laughs> e boto é, farinha, né? Com feijãozinho maravilhoso. Normalmente no almoço. Né, um feijãozinho de caldo maravilhoso mas aí você a farinha ela vai gravar cafa né é, por, por ser é, mandioca e tudo mais você tem a comida de caldo inclusive nisso então existe uma percepção existe uma parte do texto que ele vai falar mais relacionado ao doça do alimento né que você tá não não existe né tá bom Sobre não qualidade ah. não e, e vai vai fazer falta, eu acho que isso um pouquinho para vocês. Principalmente para a galera que vem de uma base da tabela do doxa, né? Não, não pode comer beterraba, não pode comer não sei o quê, aquela coisa toda, né, que é, eu acho que é muito da tradição do Ayurveda nas Américas, né? Até essa coisa da tabela, né? É, isso fica um pouco talvez deficiente, eu acho nos Samhitas. Classicamente, é, o raciocínio ele é um pouco é diferente, ele é daqui para lá, mas não é de lá para cá, quer dizer. Você é, comeu pimenta né? aí você vai pensar a pimenta agrava que dor, Xabê? pita e... e vata obrigado, então a pimenta ela pode agravar o pita e o vata aí a pessoa ela tá lá com o pita vata gravado e ela tá com uma laçaca com uma característica lá de pita no meio, tá com um pouquinho de febre e de vata ela tá né, toda com dor, sei lá né, que ele falou lá do Chula. Para ir, você sabe a comida, porque ele já te ensinou que sabores que agravam com as doces, ele vai falar mais de sabores nos próximos capítulos. Você sabe quais são os gunas que correspondem ao agravamento de cada doxa. Aí você tem o doxa, que agravou, e aí você tem os sintomas relacionados com os doxas. Então é isso. Tipo, a brincadeira tá feita. Para voltar, você não volta na mesma direção que você veio. Então você não fala. Coma tal alimento para o doxa, não sei o que lá. Você trata o doxa, entendeu? Com o que você tiver. De repente é, sei lá, é uma erva que você tem aí no quintal. Mas é óbvio que você tem que olhar para o que, que o paciente fez, para você entender o Nidana. A gente vai ter um capítulo, né, um volume inteiro de Nidana. E você vai ter que fazer primeiro o Nidana para Vai ter que dizer: olha, você B, que está aí todo agravado por causa dessa farinha, eu vou ter que cortar a tua farinha. Aí você vai querer negociar comigo, aí você vai chorar, vai chamar a maninha, vai falar porque é a tradição, porque não sei o quê. Aí a gente vai lá no Ilhéu Pô Afonjar. Aí eu tô aqui generalizando a Bahia toda né, para Salvador. Mas aí a gente vai lá tentar resolver esse negócio com a tua mãe de santo para eu conversar com ela para, por favor, ela falar para você que isso é a Esse nego fala: olha, esse menino não pode, esse menino sai é a cabeça de Xangô, não pode, sabe? Então a gente tem que conversar, porque isso pode estar na base do teu agravamento. E aí, tem algumas coisas que são muito interessantes. né? Vocês, por exemplo, que estão aí mais no norte e nordeste do Brasil, a temperatura é muito alta, é muito quente. O né? que, que acontece com o Agni no calor? O Agni piora. Então, a tendência do Agni é fica pior. Qual é a tendência da cultura local, então, nesses lugares? É usar mais pimenta, usar mais tempero mesmo. Né? É natural que vocês façam isso para dar uma melhor, dar uma compensada que ninguém entende muito bem que está compensando, mas está compensando. No sul do Brasil já não usam essa quantidade de tempero toda, é mais friozinho. eles querem comer fundir lá em Granado, Ele, é, é, Granado ou Granado, Granado, Canela, esses lugares, né? O que, que o pessoal faz no sul? É gramado, não é Granado? Gramado, obrigado, gente. Ele, você vai lá para Canela e você faz o quê? Café da manhã colonial nem sei porque colonial ainda é bom né não devia ser bom essa equação ainda não mas é café da manhã colonial você senta numa mesa que tem tudo ali vai fazer isso em Salvador para você ver come um café da manhã colonial em Salvador o pessoal em Salvador não gosta nem da palavra colonial então não vai ter negócio de colonial ali não entendeu então é, é esse é o caminho entendeu B que vale a pena você navegar eu acho eu não sei se eu te respondi mas ele vai te responder isso sim é que ele não vai falar para diminuir o vata. Não tem essa coisa do. Porque é diferente, entendeu? A gente controla a comida, a gente não controla o docha. Você via de regra, você controla os hábitos, você não controla os doxas. Parece que a gente está controlando os dois, mas o doxa é uma maneira de entender o que está acontecendo. Mas você não mexe no vata na prática, você não aumenta e abaixa o vata. Você come mais. Gordura, por exemplo, é isso que você entendeu? Não sei se faz sentido isso para vocês, mas é porque tem uma é destacado isso. É que nem o docha da mente. A pessoa fala eu como muita pimenta, eu fico com a mente mais agitada, mas não é assim, né? Você come muita pimenta, você talvez agrave o vata e o vata do corpo mexe com o da mente e aí a mente fica mais agitada. Tem várias etapinhas que para vocês tem que aos poucos ficar mais claras, né? Elas têm que ficar divididinhas, porque senão você acha que é uma coisa só e aí pode dar um problema cognitivo é óbvio que na maioria dos livros que vocês encontram por aí falando de ayurveda eles simplificam então eles falam come não sei o que melhora não sei o que lá né você vai tratar indigestão com tal comida por exemplo né e para vocês não pode ser assim na prática é mas para vocês não pode ser você precisa entender essas camadas todas de raciocínio que tem entre você estar tá com não sei o que e comer quiabo. Você tem que entender o que, que tem no meio, porque senão você fica meio que sem visão dentro do Ayurveda. Você não está entendendo o que você está fazendo. Está funcionando? Tá, mas é que nem minha avó. A minha avó fala: Ô oh, meu filho, toma um chazinho de não sei o quê. E aí o chazinho melhora, mas isso faz da minha avó uma vaide? Não. Ela sabe o que, que funciona, mas ela não sabe por quê. Vocês têm que saber por quê. Porque o buraco é mais embaixo, né? O preço da minha avó errar o chazinho não é tão alto quanto o preço de você errar com o um paciente. E se você, a minha avó errar o chazinho, é uma vez a cada não sei quanto tempo que ela prescreve um chazinho. Mas você vai ver, como eu vejo, um monte de paciente todo dia. E aí a tua responsabilidade aumenta, você vai errar mais. Quanto mais você erra, mais gente você machuca. Então a nossa responsabilidade aqui ela é maior. Você não pode ser fazer as coisas tipo, meio que no, no achismo, digamos assim. Né? Por isso que eu azucrino tanto a vida de vocês. Você tem que entender a lógica por trás do negócio. Ele vai continuar. Ele vai explicar mais a gente vai ter tempo de tirar essas dúvidas fala ju carrasco Enquanto o bebo da minha leiteira aqui não tem leite tá na minha leiteira antes que alguém me pergunte Vamos jogar ódio no eu vou ler a pergunta da Lori, que ela está sem microfone é possível depois de um longo depois de um período longo de sofrimento acontecer uma expulsão forçada de vômito trazer o alimento que aparentemente tinha sido parcialmente digerido anteriormente alimento que não foi causador de laçaca Que não foi causador? Não entendi. É. Deixa eu pegar aqui no chat para entender, para eu tentar ler junto contigo. É... Um, Meio-dia 42. Meio-dia e 42, maravilhoso. É possível, da Lorena, né? É possível, depois Sim. de um período longo de, desse sofrimento, acontecer uma expulsão forçada? e trazer alimento que aparentemente tinha sido parcialmente digerido anteriormente, nossa senhora, estamos num si que talvez, né? Maravilhoso, Lorena. É. É, <laughs> é possível. Então, assim, essas perguntas de possibilidades, eu como né, pessoa imaginativa, eu tenho a tendência a dizer, é possível. Quer dizer, eu diria que não é possível, tipo, nunca no universo esse troço vai acontecer. Não diri... Dificilmente eu diria isso, mas... É possível, depois desse longo sofrimento, acontecer uma expulsão forçada do vômito, sim. Não é muito recomendável, digamos assim, a expulsão forçada. Se o corpo da pessoa não está preparado, o que, que acontece que é muito comum? A pessoa tem uma indigestão, mete o dedo na goela, vomita e ainda fica coisa mal digerida ali dentro. Então, você pode pensar que você eliminou todo. Vomitei, estou limpo, estou limpa, mas não é assim que funciona. Pode ficar um pouco ali dentro ainda. E esse pouco, às vezes, ele é pior. Deixa eu explicar por que ele é pior. Já passamos da hora, tá vendo? Não devia ter lido. É, devia ter parado meio de 40 mesmo, né? Errando e errando de novo. É, então, você às vezes, quando está muito agravado, é mais fácil de ver, sentir o sintoma e tratar. Quando você fica com uma coisa um pouquinho agravada, mas ela não está ainda muito gritante, ela não te incomoda tanto assim. Tem barulho do trânsito, tem trabalho para entregar, tem filho para levar na escola, e você meio que deixa aquilo para lá. Aí ele fica um ama docha ali meio que latente. Não é o caso que ele está descrevendo aqui, mas só para vocês saberem, né, pensarem nisso. Você tem um amazinho ali latente, você nem acha que você está toda inflamada e toda zoada. Você você acha que. é Isso é assim mesmo. Que a vida é isso. E aí, todo mês você sente, sei lá, cólica, dor de cabeça, uma gorzinha de cabeça no final do dia. Você tem alguns sintomas de que tem uma indigestão ali, mas ela não é grande o suficiente, entendeu? Ela não é grande o suficiente para você. Você quer falar, Ju? Você está fazendo assim. Ah, então tá. É só levantar a mão, que aí eu vejo você, porque às vezes eu não vou te ver. Ah, desculpa. Tem ah? mais coisas que ela escreveu depois. Ah, aí, tá bom. Ah. Que é o que. É, isso me aconteceu uma das vezes na Índia. Continua aí, Lori. É isso? Aí. Isso, é, achei. Isso, isso aconteceu, aconteceu uma... uma das vezes na ai, Índia. É. Almocei ao meio-dia e passei bem. E antes de ir para o aeroporto de volta, às 18, tomei uma limonada com água ruim. Ai, ai, ai. Hum. Eu sinto a sua dor. Parecia que eu ia morrer, parece mesmo. Tomei um monte de água mineral e forcei o vômito. Foi horrível. É, ainda mais com líquido. Com líquido é difícil estourou veia nos meus olhos e com todo o rosto, olha o que, que você fez, tá vendo? E eu, com muito gosto voltou o almoço, inflamação crônica de baixo grau, pesadelo na vida profissional, é mesmo, Jufalt? É, porque assim, que qual é o problema, Lô, de você ter feito isso aí que você fez? Foi uma cagada, hein? Nossa senhora! A comida, ela circula no teu sistema numa velocidade diferente do líquido. Né? Então, se você parar para olhar um pouquinho para a anatomia, o né? que, que acontece? dependendo É porque você almoçou e depois comeu só 18, então às 18 a comida já tinha varado o teu organismo. Né? Mas se você fizer uma peristalse reversa agressiva, você pode vomitar fezes, inclusive, talvez você não saiba disso. Mas existem casos, que é muito grave, de você ter uma peristalse reversa muito grave e você vomitar... Fezes prontas, digamos assim, ela volta lá do final do seu trato intestinal até o início e sai pela boca. É um horror esse negócio. Não preciso nem precisar ter falado que é um horror, né? Dá para sentir, né? Horror. Então, é, o corpo é manda água podre, né? É porque a água, o corpo não consegue segurar ela. Então ela entra no seu estômago, você pode pegar um esfíncter pilórico, não é pilórico, né, em português vai é ser pilórico. Você pega lá o esfíncter pilórico e ele não segura nada, porque é líquido, né? Aí aquela água de rua da Índia que tem umas bactérias ali do século 18 antes e aí aquela bactéria ela entra ali, ela passa no teu intestino, ela vara o negócio inteiro. Para você tirar ela com vômito não é o caminho. Então, intoxicação por água é das coisas mais difíceis que tem em termos de indigestão de tratar. Porque a água, você absorve ela muito rápido, ela circula, 90% dela já vai ali no duodeno e o corpo fica muito zoado. Das vezes que eu quase morri na minha vida, uma delas foi por intoxicação por água. Quando eu estava morando no Nepal, no alto dos Himalaias, e eu tive uma intoxicação por água, quase morri. Fiquei três dias, um dia e meio de diarreia a cada meia, meia hora, 40 minutos e eu ia para o meio do mato, não tinha banheiro, não tinha eletricidade, não tinha nada, eu ia com a minha lanterninha, duas horas da manhã, no alto da montanha, para o meio do mato, é, para me desfazer em diarreia, no meio do intoxicação por água. Olha que loucura. É um perigo a intoxicação por água. Pergunta, Sueli Madeira. Na próxima vez, eu não posso passar de meio de 40. Eu posso fazer a pergunta e responder depois, na próxima aula também. Não, pode fazer. E a tem pergunta. a ver com tudo isso que agora vocês falaram no final, né? Eu quero entender que essa indigestão que trata esses louca é diferente é, do que acontece quando a pessoa come mal, como a sociedade, né? a gente sabe, durante 30 anos, e no final ela fica rígida, fica cheia de inflamações. É diferente essa indigestão. Do não, que dessa não, é, doença. não é diferente. É uhum. A base é isso aqui. Só que, ah. o que você, a diferença do que você está falando é de uma incidência aguda para uma incidência crônica. Tá bem. Então a pessoa, ela acabou de comer, por exemplo, o caso da Lorena, acabou de comer, no mesmo dia ela está toda zoada no aeroporto achando que vai morrer ainda tem que pegar um avião, que é um horror completo. Outra coisa é a pessoa fazer isso em baixo grau durante 10 anos. Ela vai acumulando aquele ama ali, aquilo garra nos tecidos dela de uma maneira que os tecidos vão ficando todos doentes. Foi essa analogia que eu fiz, entendi assim também. Tá Mas a Obrigada. base do raciocínio é o meio. Ah, eu sou. Tá bem. Obrigada. Ah, imagina. E, Belisa, para terminar, para encerrar com chave de ouro, que a gente já passou da hora. Eu fiquei só aqui com uma dúvida com esta conversa toda. A água fria, o líquido frio, no final da refeição, pode congelar um, a digestão? Ódio dependendo tra... de como dependendo de como é a sua digestão pode e o tratamento depois terá de ser adequado ou... o ou, tratamento o, o tratamento ideal é voltar no tempo e, e não tomar essa água fria depois de comer né ou então é no futuro não fazer isso nunca mais porque a pessoa que tem uma digestão ruim e que ela comeu mais do que ela devia, ainda bota uma água fria ali na chaleira, esquece. Esse negócio não vai digerir. Uma pessoa como eu, por exemplo, que tem, tem uma tendência para uma digestão muito incrível, a minha digestão ela digere o, o planeta Terra normalmente. Eu posso beber com água fria que eu digiro de boaça Com água quente, melhor ainda, é óbvio. Né? Mas o tratamento é você esquentar o corpo da pessoa, você vai dar chá quente, gengibre, para tentar esquentar de novo o sistema, entendeu? Dependendo de quanto tempo ficar com essa indigestão, é, vai piorando vocês vão ver né a gente está no início do capítulo mas é que esse capítulo é muito interessante mesmo você vai piorando passo a passo quanto mais tempo a comida vai ficando ali dentro mais problema ela vai gerando que junta com a pergunta da su e fala dessa cronicidade né mas até o final desse capítulo vocês vão ter uma noção um pouco melhor dessa indigestão também mais crônica e os zoados lá, como sobremesa também tem esse mesmo efeito não é é, igualmente é porque... O gelado como sobremesa não tem só esse efeito, não. Gelado, para quem não sabe, é sorvete, né? Aqui no Brasil. O sorvete como sobremesa você tem que imaginar que é assim, né? Bateram na sua porta, aí você foi atender e era quem? Era o próprio Beuzebu ou capeta. E aí ele falou: Posso morar na sua casa? Aí você falou: Pode, Beuzebu, você quer morar onde? Aí ele falou assim: Eu quero morar no seu quarto. Aí você fala, pode entrar, fica à vontade. Isso é comer um sorvete depois de almoçar. É tipo das piores coisas que você pode fazer em todas as indigestões porque é gelado é lácteo é pesado é gorduroso é tipo é tudo que o ser humano não devia fazer entendeu depois de comer agora já é gelado de pronto então se não for lácteo ainda assim ele é pesado e gorduroso né porque a gente faz os lá lac... a gente faz os esses sucos de castanha são feios de castanha né são gordura esquece gelado sorvete é um negócio que pouquíssimas pessoas deveriam consumir na vida, né? Sempre e depois da comida é batata ficar meio zoado de digestão. Obrigada. nada, um beijinho. Então, maravilha, meus amores. Passamos horrores da hora. Então tá, é, semana que vem a gente continua lendo o capítulo 8. Esse capítulo, né? Vai ficando mais legal. Samita. não vai? Eu só sou eu que sou mega nerd? Eu acho que fica muito maneiro. Quando a gente chegar no, no Tcharaka Samita, cara, vocês vão ter que me segurar. Porque eu fico que nem criança no, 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 em manhã de Natal aqui lendo o Tchalaka Mas a gente chega lá, daqui a uns 50 anos, talvez a minha energia já esteja um pouquinho mais baixa. Então vamos ver o que, que acontece. Um beijo para vocês, até quarta-feira da semana que vem. Estudem aí, releiam o que a gente já leu, porque a gente vai empilhar conhecimento. Se você não lembrar das coisas, você vai se tropeçar. Tá? Beijo para todo mundo e até a próxima. <coughs> औत्सुख्यमोहारधिड्जखान यो पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै भीषजं साधुवृतानं भाद्रमागमशालिनम् अभ्यास्तकर्मणं भाद्रं भद्रं भाद्राभिलाषिनम्